Gotham. Ouvimos um relato de invasão na Wavetech. Relatos de gargalhadas e um gás verde. Parece alguém que eu conheço. Já estou a caminho da Ilha Stryker com nosso suspeito especial. Pode ligar para o Bullock para investigar a invasão. Pode deixar, chefe. Aproveite Metrópolis. Nossa, sempre faz sol em Metrópolis. Isso sim é viver o melhor dos mundos. Mesmo esse lugar não escapa de problemas. Comissário Gordon? Oficial, estão me esperando. Está tudo pronto? Claro. Quer dizer... Sim, senhor. Obrigado, oficial. Tenha um doce dia. Bom dia, senhor. Doce. Normalmente, nossa delegacia não pediria ajuda de alguém com sua... reputação. Mas você é o mais próximo que temos de um especialista para isso. Eu quero saber sua opinião sobre isso. Tenho que admitir, isso está além das minhas capacidades.
O suspeito foi detido em uma invasão de laboratório. O laboratório era de um antigo colega seu, Sr. Luthor. O Dr. Ivo. Dr. Ivo, ainda não vejo que uma invasão tenha a ver comigo. O bom doutor e você estiveram envolvidos no projeto Amazon. O androide capaz de roubar poderes de super-heróis. Se o nosso suspeito adquiriu tais habilidades, ele tem o potencial de se tornar uma grande ameaça. Talvez se você cooperar para determinar se ele é um perigo, podemos tentar reduzir algumas décadas da sua sentença. Muito bem. Não tenho o menor interesse em ter mais manéis superpoderosos no mundo. Quem desenhou seu uniforme? Esse aqui não vai falar nada. Comissário, alguém roubou minhas rosquinhas, meu uniforme e... Peraí, são eles ali. O quê? As rosquinhas! Oi, Mercy. Antes tarde do que nunca. Vamos sair daqui. É aqui que a gente escapa. Venha, recruta. Você está com Lex Luthor agora, a maior mente criminosa do mundo. Você tem certeza disso? No pior dos casos, o recruta será uma boa bucha de canhão. Por aqui, minha cara. Em breve sairemos desse lugar deprimente. Primeiro precisamos conseguir passar desses lasers. Relaxe, Mercy. Os controles ficam no andar de cima. Vamos arranjar um jeito de chegar lá, tudo bem? Acho que temos companhia. Que falta de educação. Vamos lembrá-los de quem eles estão enfrentando. Resolver isso facilmente. Desafio para alguém com meu imenso gênio.
Eu vou resolver isso facilmente. Sem dúvida, isso é algo que requer habilidades aprimoradas. Grandy voltou. Fique quieto, Grandy. Você fala tão alto que é capaz de acordar os mortos. Ah, sem querer ofender. Ah, meus antigos colegas criminosos. É bom vê-los, Mulher Leopardo, Grandy. Acho bom você realmente tirar a gente daqui, Luthor. Trouxe gente nova? Oh, coleguinha para o Grandy. Não quero estragar o reencontro, mas não deveríamos partir para a ação? Tem razão, minha cara. Precisamos ativar o elevador para chegar aonde estamos indo. Certo. Vamos lá. Espera. Vamos entrar ainda mais fundo na prisão? Achei que a ideia da fuga fosse sair. É. Até o Grandy sabe disso.
Paciência, você entenderá em breve. Ficamos aqui. Onde estamos agora? Adiante naquela câmara de contenção. Aquele é o nosso alvo. O que o colega do Grande está fazendo? A eletricidade foi simplesmente absorvida. Como isso é possível? Obtenção de superpoderes? É como o projeto amado do professor Ivor. Vamos ver se podemos fazer bom uso dessas habilidades novas. Mais segurança? O que tem lá dentro, afinal, Luto? Não gosto de ficar de fora do que está acontecendo. Pare de reclamar, mulher leopardo. Você vai ver em breve. Ok, acho que funcionou. Só temos mais um pela frente. O Grande quer saber o que tem dentro. Este não é um desafio para alguém com meu imenso gênio. Excelente. Muito bom, equipe. Ok. Talvez agora a gente consiga respostas. Fique paradinho aí, Luthor. Ah, Superman.
Deve ter algum acampamento procurando o tio escoteiro por aí. E a cozinha da prisão Stryker precisa de um careca pra lavar louça. Eu corto os legumes agora. Sorte a sua. Agora volte pra sua cela. Não vai dar, Superman. O que você conhece? Metalo. Ele é muito instável pra ficar fora da cela. Instável pra você, talvez. O núcleo de Kryptonita não me incomoda em nada. Agora vamos sair desta rocha. Uhum. Você não vai a lugar algum. Acha mesmo que você pode me perder? Não, mas nós sim. Oh. Hã? Calminha aí, bandidos. Pra trás, verde é a minha cor. Cadê o Batman? Ele disse que tinha algum assunto urgente. Aqui, Arlequina, documentando outro clássico golpe de mestre. E com vocês, a estrela do show, Senhor Coringa! Onde está? Roubamos um lindo tesourinho que estava destinado a Wayne Tech. O Senhor Coringa e eu adoramos um bom roubinho. É pra compensar esses tolos que são honestos demais pra roubar. Não, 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 não é aqui! Não é aqui! Ah, vai, Pudinzinho. Diz algo engraçado pro pessoal de casa. Oh, agora não, docinho. Eu tô ocupado. Toma, segura isso aqui. Lindo! Seja lá o que for. Tá encurralado, Coringa. Pudinzinho, que tal irmos pro helicóptero? Relaxa. Ele nunca vai acertar a gente aqui. Dois com um tiro só. Sou bom. Diga X, morcego! Seu tempo tá acabando, morcego! Nossa, palhacinho! Nosso helicóptero tá muito longe daqui! Como vamos chegar até ele? É muito simples, jovem. Nós vamos pra cima sem levantar a cabeça, disfarçando e olhando pra baixo, e subimos até o topo. Ah, peraí. Então a gente tem que procurar uma escada, é isso? É, isso. Saquei. Vamos lá, Pudinzinho. Querem ver um truque de mágica, né? Para a Arlequina! Olha só! Os nossos velhos amigos estão enfrentando a Liga da Justiça! Aguenta firme, rapaziada! Tô torcendo por vocês! Não devíamos ajudar? Eu jamais estragaria essa noite maravilhosa! Por mim, deixa o crime rolar! Oh,
Engraçado, não merece um pouco de privacidade? Vou precisar enganar um desses idiotas pra usar isso no meu lugar. Tomara que eu não tenha falado isso muito alto. Para o príncipe palhaço do crime. É agora, Arlequina. Vamos nessa!
Até que enfim, esse lugar tá começando a ficar muito doido. Ainda bem que estão ocupados combatendo aqueles tontos. Eles não têm tempo para nos impedir, né, Sr. Coringa? Paradinhos aí, seus vis vilões da vilania. Hã? Quem é você? Eu sou Ultraman. E estes são meus amigos. O Sindicato da Justiça. Coruja. Superwoman. Grid. Johnny Quick. Anel Energético. E Rei dos Mares. Tem alguma coisa muito familiar nesses caras. Viemos para ajudar.